Faz um ano que partiu o Padre Ágio. O último encontro que eu tive com o Padre Ágio foi no seu centenário, há 2 anos atrás. Né? E sempre relembrava como que foi nosso contato, né? A importância dele na minha vida. Quando eu tinha por volta de 12, 13 anos, eu conheci o Padre Ágio. Eu era aluno do Ginásio Municipal do Crato. E o Padre Ágio era um professor de teoria musical. Eu adorei a matéria. Né? A partir daí eu comecei a conhecer mais música, já gostava muito de música, e aprendi a teoria, que até hoje eu não esqueci. Né? Não cheguei nunca a aprender nenhum instrumento, cheguei a dedilhar piano em algum período, mais porque eu lia com a partitura. Né? Depois fui embora no Crato. Né? Mas sempre com a lembrança do Padre Ágio. O Padre Ágio criou a escola ali de Belmonte. Né? Eu voltava para o Crato, que eu ia lá no Belmonte, visitar o Padre Ágio. E temporadas que eu passei morando no Crato, retornando ao Crato, depois já profissional de cinema, eu gostava de levar todos os meus amigos, colegas de fora, que chegavam lá em casa, né, para visitar a escola lírica de Belmonte. Né? Numa dessas visitas, estava hospedado lá em casa Cristina Prata, paulista, maravilha linda, com Pi, Maria do Carmo Buarque de Holanda. E levei Cristina e Pi, elas ficaram empolgadas com o trabalho do Padre Ágio. Cristina depois me falou da possibilidade de a gente fazer um filme sobre o Padre Ágio. E resolvemos fazer um filme. No período que ela estava em Olinda, eu já estava trabalhando no filme no Rio e não poderia vir. Ela não se sentiu capaz de fazer o filme. Deu um pouco de depressão e ela foi para o Rio, me encontrou. A gente conversou bastante sobre o filme. Mas, inesperadamente, Cristina partiu para outro mundo. Né? Cristina se foi. Foi uma dor muito grande para os seus amigos. Né? E o doutor Paulo Prata, sabendo, né, essa relação de amor de Cristina Prata, sua filha, pelo Padre Ágio, pela Sociedade Lírica de Belmonte, resolveu fazer o Padre Ágio da escola seu herdeiro, ligado a Cristina. Doou o piano de Cristina, deu o carro, né, e te dava uma mensalidade para manter a escola. Bem, o Dr. Paulo Prata também resolveu, depois que nós conversamos, assim, trocamos cartas, ele resolveu ajudar o filme, né, dando dinheiro para comprar os negativos do filme. Bem, já tinha um negativo na mão, então conversei com o Hermano Pena, que foi sempre meu parceiro em todos os trabalhos, né? O Hermano Pena topou vir para o Cariri, né? Fazer o filme. Aí a gente aproveitava e ia logo dois, né? Era a dona música camponesa, Patativa da Sereia, um Pátria do Povo. Bem, a produção foi feita, conseguimos, né, com alguns amigos influentes lá em Brasília, jornalistas, que trabalhavam na Câmara, Armando Lacerda, conseguimos passar de avião com a equipe, né? Armando com equipamento, a Lia, né? Companheira do Armando fazendo som, levou equipamento de som também. E chegamos no Cariri, começamos a ter contato com a escola, com o Padre Ágio, Isaías Silvino, que na época já estava na escola, né? E trocamos ideias sobre o filme. Daí me impressionou muito a música do Schumann, que era músicas camponesas, né? E comecei a elaborar o projeto, né? O filme, o roteiro do filme, né? É um filme que depois passou a ser um documento mais forte da escola, sobre a escola. É onde o Padre Ágio conta toda a sua vida, né? De professor, a criação da escola, os primeiros passos, o que estava acontecendo, né? Bem, foi a partir daí a gente nunca mais perdeu o contato, né? O filme ficou pronto, finalmente, depois de algum tempo, né? A gente não foi um filme sem verba nenhuma, né? Foi difícil fazer o filme, né? Depois esse filme foi cópia para a Alemanha, foi cópia para França, né, através de Julita Reis, e foi conseguindo verbas para adquirir instrumentos, algumas coisas lá da escola.
O pai da Cristina ajudou a financiar o auditório Cristina Prata, né? O doutor Paulo Prata chegou a conhecer o Padre Alves, chegou a vir algumas vezes o Belmonte. E a partir daí, essa relação nunca se perdeu. Quando meu filho nasceu, eu preferi que ele fosse batizado no Padre Alves, né? Com o Padre Alves. Era um padre assim, vivo e que eu tinha o maior respeito e sabia. Assistia uma missa com gosto, com ele, com fé, né? Era meu santo, né? E esse filme foi tão importante na minha vida que abriu portas também, né? Claro, né? O currículo da gente vai de cinema, quem vai cinema, o currículo vai aumentando e vai abrindo mais portas, né? Esse filme ganhou um prêmio do Concine, né? Na época que era obrigatório passar um curta-metragem antes de um longa-metragem. E o Os Camponeses ganhou o prêmio do Concine e foi exibido em todo o Brasil durante algum tempo, né? Enquanto essa lei durou. O filme foi bastante visto, né? Ganhou também um prêmio Melhor Fotografia lá em Festival de Cinema lá em Brasília, né? O cinema, Festival de Cinema local, não era de filme todo do Brasil, né? Na época eu morava em Brasília, né? E assim foi minha profissão, entre Brasília, Rio, São Paulo, Bahia, Cariri, Fortaleza, sempre fazendo filme, mas sempre com esse filme no meu coração, né? Nunca esqueço o Padre Ágio, né? Me lembro do último, nosso último encontro, né? O seu centenário, no Belmonte, que eu fiz questão de ir. Quando o Padre Ágio fez 90 anos, eu estava no Crato, fui à festa dele, né? Uma festa reduzida, né? Uma pessoa do Belmonte, uma missa, depois um café. E eu lembro que o Padre Ágio chamou os mais velhos, na base do Egito, mas eu fui no meio também, não tinha ainda, não sei quantos anos. Mas aí eu vi as recomendações do Padre Ágio, né? Sobre alimentação, como viver bem, né? Com a idade, né? Eu lembro que até hoje quando eu pego um milho para fazer um cuscuz, né? Eu me lembro do Padre Ágio. O Padre Ágio comia cuscuz todo santo dia, né? No jantar, né? E eu lembro dele recomendar, né? A gente se alimentar com cuscuz, cenoura, né? Frutas amarelas, que era muito bom, né? Para a vista, né? Para a saúde, né? Pois é, Padre Ágio foi meu mestre, né? Se alguém pode dizer assim, se tem um mestre na vida, esse meu mestre foi Padre Ágio, né? Uma pessoa, depois de meus pais, né? Que mais me influenciou na vida, né? E sempre. Sempre está na minha memória, sempre está na minha vida, né? Recentemente eu tenho passado muito filme, né? Aqui no Espírito Santo, né? Juntei com a trilogia do Cariri, Dona Cissa Balcru, Músicas Camponeses e Patativa Sarré. E Padre Ágio nunca será esquecido.
desde 1973, foi fundada a Sociedade Lírica do Belmonte para manter a Escola de Educação Artística Heitor Villa-Lobos. A ideia da orquestra surgiu com a visita da Orquestra Sinfônica Henrique Jorge de Fortaleza, vindo ao CRAP, no ano de 1963. Iniciou na residência das Irmãs de Santa Teresa, no Distrito Lameiro, CRAP. Os primeiros alunos foram o Zé Dilton, Alexandre Reinaldo Santos e Augusto Moreira. A finalidade da escola é educar os jovens através da música, com a aprendizagem dos rudimentos do ABC musical, não só para os meninos alfabetizados, mas também para os meninos analfabetos. A escola conta com alunos que não sabem ler, mas sabem decifrar uma partitura musical. Além da parte teórica, a escola ministra também a parte prática, através do solfejo e da aprendizagem dos instrumentos musicais. Por conseguinte, ela segue o método tradicional, saber teoria, solfejo, prática, instrumental. Aprendizagem de instrumentos foi organizada em 1967 a Orquestra Padre Davi Moreira, que em vida foi um grande benemérito com suas preciosas composições. E dentro da orquestra foi formado em 1977 o quinteto Cristina Prata, porque em vida ela foi a primeira idealizadora do filme da escola. O seu genitor, Dr. Paulo Prata, com o intuito de ajudar a mesma, vem dando a sua generosa cooperação. Os alunos que frequentam a escola são pobres, humildes e, na maioria, filhos de camponeses. E, como todos trabalham, só dispõem apenas o sábado para o ensaio geral. Trabalha, já está com 7 anos que ele deu derrame e ele agora não trabalha mais.
recebe o dinheiro da aposentadoria dele, aí eu lavo roupa, engomo para ajudar ele. No dia que ele recebe o dinheiro, nós estamos com uma saca de arroz. Aí o resto fica trabalhando para ajudar. Para as meninas estudar, nós no coral, o Ian toca violino na orquestra e para a diária. Eu entrei na orquestra do Padre Ágio em 1969. Eu comecei a aprender a teoria musical. Eu não tinha muito tempo, tinha à noite. Aí o padre começou a ensinar a teoria para eu aprender trombone. Aí logo após eu aprendi, passei uns 3 a 4 anos tocando trombone. Aí um homem de 76, aí eu mudei para o sax. Em 1979, foi criada a banda Zequinha de Abreu. Quanto aos instrumentos da banda, os mais novos foram doados graças à ajuda do Fundo Nacional do Desenvolvimento da Educação, da Fundação Cearense de Pesquisa e Cultura e da Universidade Federal do Ceará. As apresentações compreende uma média de 40 por ano, sem contar com as músicas executadas por ocasião da missa dominical. Sacras, eruditas, populares e folclóricas. Em 1970, foi organizado o coral Santa Cecília a duas vozes, mas somente em 1979 foi possível transformar o coral a quatro vozes mistas, graças à orientação da professora Isaíra Silvina. Thank you.
desejo da escola é construir a sua sede própria, para não só ampliar as atividades existentes, mas também fundar outras atividades, como sejam a pintura, a escultura e o teatro. A educação do jovem através da música surgiu por ocasião de um trabalho de campo entre jovens da Serra de Goiânia, eles cantando e trocando versos quase de improviso. Cantavam afinados e os versos eram muito bem feitos. Demonstrava muito talento e muita atividade, não somente na resposta, mas criatividade em dar a resposta. No início, encontrei muitas dificuldades na aquisição da casa e do terreno. Mas eu tinha preparado três elementos para fazer a devida propaganda da escola. E foi suficiente para chamar os jovens aqui do sítio, que era antigamente, não passava de uma zona rural, foi fácil fundar a escola. Com a apresentação dos três elementos preparados para dizer que o jovem pode
mesmo sendo agricultor, pode aprender a arte musical. É super importante no desenvolvimento de todas as pessoas, todos os seres humanos. O jovem, o que eu tenho a dizer para os jovens, eles se entreguem à tarefa de ser músico, a primeira coisa, né? A música, ela possibilita o desenvolvimento da capacidade de expressão. Você se diz e você aprende a ver quem diz para você, né? O que é dito para você. Nós, seres humanos, nós nos ampliamos como seres humanos nesse planeta pelo trabalho que nos dá sobrevivência e pela forma de se dizer que nos faz ser humanos, né? Então a música é essa grande possibilidade de aprendizagem, de ser humano, de se expressar e de entender o outro e de ouvir principalmente, porque você desenvolve assim a capacidade de se ampliar ouvindo o mundo e se dizer, né? Além do mais, ela é um discurso que traz para você todas as possibilidades de entendimento do ritmo, do espaço, do movimento, da história. Você se encontra com jovens que viveram antes do Brasil ser descoberto e se encontra com um jovem que está convivendo com você através da música. Então, o que eu tenho a dizer para o jovem? Se entregue à tarefa de entender e de ser músico. Eu acho que a Solibel faz isso muito bem. A característica mais marcante da Solibel é que ela vive da providência divina. Essa é a primeira grande característica. A partir daí, porque ela vive da providência divina, ela é humana, muito humana. E quem chega perto se encanta com o projeto. E quem está vivendo o projeto também é encantado. Então é um mundo de magia. Quem vive da providência humana vive da magia, né? E a música só tem a ver com tudo isso. Desde o momento que eu entendi o projeto do Padre Ágio, e que ele me disse que eu tinha tudo a ver com esse projeto, né? Ele disse para mim, o Divino Espírito Santo mandou dizer que você é a continuadora da obra dele. Então o que eu senti quando eu vi pela primeira vez? Eu me senti assim, com uma tarefa de ser mais humana. O fato de eu ter conhecido a Solibel me deu um sentido de ser música. Eu nunca mais deixei de vir aqui todos os anos. Eu andei no mundo inteiro e todos os anos eu vinha passar um mês aqui, né? Porque o projeto da Solibel me encantou. E eu me senti com a obrigação de ser da Solibel. O Padre Ágio me disse isso. Depois de 40 anos eu volto e ele diz assim, ah, agora, Senhor, eu posso morrer em paz, como disse Simeão, né? E isso é um toque de humanidade, um toque de divindade e de humanidade que a gente tem de aprender a ouvir. Todos nós temos esse toque. Alguém nos dá um toque desse, sempre. Né? O Padre Ágio, com a Solibel, me deu esse toque, me deu o sentido de viver. Meu nome é Fábio Eugênio de Souza. Sou aluno da escola já faz algum tempo, né? Alguns anos. Desde os 7 anos de idade. Só que era mais por brincadeira. Só que eu fui fazer valer a pena aos 12 anos que comecei a estudar acordeon, sanfona, Padre Ágio. Quando eu estava estudando teoria, era assim, no meio da criançada, né, no meu tempo, aí era mais por brincadeira. A gente vinha aqui para a escola e posso dizer que estudei, aprendi teoria brincando. Quando eu fui ver, eu já sabia a parte teórica da música. Aí o primeiro instrumento que eu quis estudar, porque eu quis, assim, queria, tinha vontade mesmo, desejo, era o acordeon. E eu tive o privilégio de estudar com o Padre Ágio. Ele ainda tinha disposição e quis me ensinar a tocar a sanfona, mas eu tinha que tocar na missa, depois que aprendi a missa aos domingos. Bom, aí depois aí que eu aprendi,
eu tive que tocar na missa, né, como prometido. E toquei alguns dias na missa, alguns meses, aliás, anos. Depois de muito tempo, assim, de uns 3 anos, que eu estava tocando sanfona, foi que eu conheci o violino. Aí me apaixonei pelo violino. Vinha os ex-alunos da escola, em época assim, festiva, eles vinham aqui na escola para homenagear a escola, no aniversário da escola, o padre Ágio, no aniversário do padre. E eles tocavam, davam uns concertos. E eu fui cada vez me apaixonando mais ainda pelo violino, com vontade mesmo de tocar. Não como eles, mas queria chegar a tocar parecido, né? Que aqui é mais difícil. Mas eles saíram daqui, então era uma motivação para mim a estudar violino. A minha origem, é, digamos que seja de pai para filho, porque meu pai, ele já estudou aqui na escola do começo também, uns 20 anos atrás, ele foi música aqui, tocou violoncelo e trombone. Aí é a herança de pai para filho. Agora, a importância da música em minha vida é de uma maneira assim tão radical, porque muda a minha maneira de pensar, assim, os limites, eu tenho que ultrapassar meus limites, porque violino, eu não posso dizer que toco violino, mas sim que estou estudando. Cada dia eu estou aprendendo mais, ultrapassando realmente meus limites. O músico está sendo mais valorizado, até porque nas escolas públicas, hoje é obrigatório o ensino da música. E por esse motivo, o músico pode ser mais valorizado por abrir vários trabalhos em escolas. A motivação foi suficiente mostrar o jovem que, através da música, eles teriam a oportunidade, não somente de se educar musicalmente, mas se promover através da arte. Graças a Deus, a semente foi lançada em terreno sáparo. Estou colhendo, plenamente satisfeito, porque realmente a música alcançou o seu objetivo, educar e promover o jovem do campo.